Calma aí. Hey guys, tudo bom? Eu estou aqui de pijama. Gente, é quarentena, vocês querem o quê? Eu não fico me arrumando pra ficar em casa. Na verdade, eu fico. É verdade. Mas enfim, tô aqui de pijama. E eu vim fazer o quê pra vocês? Hoje eu vim ensinar pra vocês como tá essa crise. Não tá vendendo mais máscara. Ih, rapaz. Não tá mais disponível nos mercados, em qualquer lugar que possa vender máscaras, não tem mais. Então hoje o vídeo é você fazendo uma máscara caseira em casa. Eu não entendi o que ele falou. Enfim, então são coisas que você tem em casa, não que é pra você sair na rua. Pelo amor de Deus, fique na tua casa. Mas se você quer ir no mercado rapidinho, porque tipo, tá faltando uma coisa que você precisa comer, qualquer coisa rápida, você só vai fazer e vai descartar, porque é descartável, não é pra você ficar usando durante uma semana. Ah, agora eu entendi. Antes de começar o vídeo, já deixa seu like. Se você não é inscrito no canal, já se inscreve, ativa o sininho, compartilha com seus amigos e divulga essa ideia aí de máscara descartável, porque é uma boa ideia. Então vamos começar. Eu vou mostrar pra vocês, eu acho que 4 modelos, eu espero que eu faça certo, pelo amor de Deus. Já se inscreve, ativa o sininho. Eu não sei se eu falei isso, eu tô meio bugada hoje. O Alzheimer é hoje um problema. A primeira que eu vou ensinar pra vocês é com o guardanapo. Tá vendo? É uma coisa muito simples, acho que todo mundo deve ter em casa. Então você pega o guardanapo, você abrindo ele, ele fica desse tamanho. Onde é que eu tô? Eu esqueci como é que faz. Gente, tem que ficar assim, ó. O objetivo é ele ficar assim. Vamos ver se eu consigo. Tá, primeiro você pegar uma das partes, vai dobrar no meio. Eu espero que eu esteja fazendo a coisa certa. Pega outra parte, dobra no meio também. Correto? Não. Talvez. Aí você vai pegar... Gente, eu esqueci como é que faz. Meu Deus. Peraí. Tá, tudo bem. Talvez agora eu tenha entendido. Cancela tudo que eu falei e vamos agora pro tutorial. Espero que eu não esqueça de novo. Você vai pegar aqui o papel guardanapo. Não vai abrir tudo. Você vai abrir isso aqui dele. Correto? Até aí tá tudo certo. E vai marcar o meio dele. Então dobra aqui no meio. Só pra você ter uma linha aqui marcada. Aí você vai desdobrar. Depois você vai até essa linha e volta aqui. Pronto. Fez isso, né? Aí você vai fazer pelo outro lado. Vai até a linha e volta com o resto. Ai, meu Cristo. Aí você vai lá e vai passar a mão assim, ó. Beleza, ficou assim. Esse lado que vocês estão vendo vai ficar a parte da boca. O outro lado vai ficar isso aqui, que vai ficar um pouquinho mais solto. Tá? Esse negócio aqui assim. Depois disso, a gente vai pegar um elástico. Sabe esses elásticos assim, ó? Ou você pode usar, inclusive, uma fita. Só que aí a fita você vai ter que amarrar de um lado, amarrar do outro, encontrar as duas atrás da cabeça e amarrar. Aqui você vai colocar o elástico em um dos lados. E aí esse tanto aqui que sobrar, você vai pegar, vai jogar pro meio e vai grampear esse meio. Cadê meu grampeador? Pegou, grampeou. Aí agora a gente vai dar uma coisa do outro lado com o elástico. Dobrou. Eita, acho que eu grampeei meu elástico. Tudo certo. Ai, gente, eu fiz o lado errado. Sim. Suponhamos que eu tenha grampeado do lado errado. Isso não aconteceu. Aí você pega aqui. Calma aí que eu não tô conseguindo falar. Aí você vai pegar a parte de cima e a parte de baixo e vai puxar. Muito legal, né? Só que você fica com uma orelhona, ó. Tá, mas a primeira dica faz isso aqui, vamos pra segunda. Você pode pegar qualquer guardanapo, eu peguei esse daqui, que ele tem desenho, tá mais colorido, em vez de ficar um branco, sabe? Se eu abrir, ele fica gigantão, a gente não vai precisar dele de gigantão. Pega ele assim e vai dobrar o guardanapo no meio, só pra ter a marca do meio. Aí a gente vai aqui e volta. Acho que deu pra entender essa parte, né? A gente vai aqui e volta. Marca bem. Esse aqui eu vou fazer com a fita, pra vocês verem que também dá certo. Agora pega aqui a fita, corta 2 pedaços de uma fita, vem aqui, dá um nó. Eu não consigo fazer as coisas sozinha, definitivamente. Enfim, deu um nó aqui. Agora eu vou vir do outro lado e dar um outro nó. Pronto. Tcharam! Colocar na boca e amarrar atrás. Aí você pega aqui e puxa. E esse aqui ele fica personalizado, diferenciado. Isso aqui você pode grampear. Mas não quero, eu quero que fique esse negócio aqui. É, tá bom. E eu não sei como tirar da cabeça agora, acho que eu prendi com o meu cabelo junto. Aí. Ah, a cabeça. Ah, prendeu meu cabelo. E agora, o que, que eu faço com isso aqui? Bom, agora vamos então pro terceiro modelo, que eu esqueci qual é. Qual que é o terceiro? Não sei. O terceiro é muito fácil. Pergunta pra sua mãe, você deve ter talvez. Enfim, lencinho umedecido pra tirar maquiagem ou lencinho de bebê. Enfim, dá na mesma. Você vai pegar esse lencinho, só que como ele é molhado, vai ter que deixar um pouquinho ele secar. Senão ele vai ficar molhando o seu rosto inteiro. Então deixa ele secar, você vai pegar um dos lados dele e vai cortar com a tesoura, como tá aqui, tá vendo? Esse aqui é bem mais de boa, você pega... Ah, faz assim que você não consegue nem ver o que você quer ver. Tudo bem? Vocês conseguem ver? Tcharam! E lembrando que tudo aqui que eu tô mostrando é descartável. Pelo amor de Deus, você não vai ficar usando uma semana aí. Vamos fazer igual certas pessoas que fazem assim, ó. Eu acho que se coloca aqui, na verdade, hein, galera? Tá, então essa é a terceira dica. Vamos para a quarta. Vamos precisar desse papel aqui, ó. Esse papel mais grosso, que é um papel que eu não sei o nome. Pelo menos minha mãe, ela coloca assim pra colocar fritura em cima, eu acho. A gente vai pegar 2 papéis juntos.
Não é pra isso acontecer. Tudo bem, agora sim, pegue dois papéis de novo. Esse daqui, eu também esqueci como é que faz. O Alzheimer é hoje um problema. Aqui você dobra no meio e eu não sei mais o que faz. E aí, a gente vai fazer uma dobra e aqui em cima outra dobrinha. Agora a gente tem que ter um manuseio aqui de mãos, peraí. Agora a gente vai precisar de durex. Pega o seu durex, coloca aqui pra grudar as duas partes do meio. Você vem aqui com o seu elástico, coloca ele aqui no meio. Tcharam! Vocês vão vir aqui com a outra parte, que são as laterais, e vai colocar isso aqui na lateral. Vai fechar, assim. E aqui vai colocar outro durex. Tenta colocar o durex na parte de dentro e na parte de fora. Então, ó, se você ver, a gente tem dois elásticos. Então tá assim. Meu Deus. Minha orelha, nem entra na minha orelha. Tem que esticar o elástico porque minha cabeça é meio grande. Daqui eu vou ficar orelhuda, quer ver? Gente, enfim, essas foram as dicas que eu trouxe pra ensinar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Deixem nos comentários qual foi a dica que você vai usar em casa, qual que você achou mais fácil de fazer. Então usem pra vocês saírem no mercado rapidinho e voltar e descartar depois se quiser fazer outra. Mas lembrando, não saiam da casa de vocês pra não espalhar mais esse vírus do que já tá espalhado. Lembrem de lavar as mãos com água e sabão e se hidratar, beber água. E se vocês gostaram do vídeo, dê seu like. Se vocês não são inscritos no canal, já se inscreve, ativa o sininho, compartilha com seus amigos. Então é isso, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!